Tu pretendes adiantar o casamento? Pretendo. Adorei a notícia! Era uma coisa simples, a mais simples possível. Estás a maluca se achas que gastarei uma quantia considerável alugando vestido e passando horas ao fio no salão para exibir-me numa cerimônia de casamento qualquer? Não me olhem desta forma, mentira, pecado. Que coincidência. Sobre a senhora poderia dizer a mesma coisa. Praticar o bem não é nenhum demérito, Valente. Se não sabem reconhecer o que tu fazes de bom, paciência. Dentro de um mês, eu serei a esposa de Valente Valença. Ai, que maravilha! Não sei quem é este cidadão da fila da padaria do seu Joaquim, mas... parabéns, amiga! Mas quanto ao estado de saúde do rapaz? Devido à gravidade do caso, o Alonso está em coma. Mas se ele escapar, tudo indica que o rapaz ficará em estado vegetativo por tempo indeterminado. Não estás falando seriamente comigo. Acaso sou eu homem de brincadeiras? É que não pensei que, dado o teu histórico, veria este dia chegar. O dia em que tu admitirias que estava errado ao teu próprio respeito. Não te enganes. Eu continuo não concordando com o que fizeste. E muito menos com o que deves pensar em continuar praticando. Então para que propósito chamaste a mim? Tu merecias ouvir de meus próprios lábios o meu pedido de perdão. A minha palavra de agradecimento. Não posso fingir que nada aconteceu. Se estou vivo hoje, é a ti a quem devo esta proeza. Jura que não te portarias comigo no dia em que soubesses o quão mal estive. A tua vida tu não deves a mim. Deus quis que tu ficasses vivo. A mim, não precisas agradecer. Não trates teu gesto como algo corriqueiro. Creias, não me deves gratidão alguma. Desarma-te, gajo. Não te farei nenhum tipo de mal. Todas as malignidades possíveis tu já exerceste sobre mim. Otávio, o que eu quero propor-te é uma trégua. Acreditas mesmo que irás conseguir? Tenho que fazê-lo, depois de tudo que ocorreu. Não quero que te sintas na obrigação. A mim não deves nenhum tipo de compensação. Ouças-me, Otávio. Não vamos mais discutir acerca desse assunto. Pedi para que meu nome fosse mantido em segredo, mas agora que fui descoberto, fico feliz de te ver e constatar que estás melhor. Ainda falta algo para que eu me sinta plenamente recuperado. Do que falas? E tu recuperares tudo aquilo que é teu por direito. Eu quero que voltes para a nossa casa. Tens certeza do que estás dizendo? Sim, tenho. E foste tu quem a concedeu. Pai, eu já expliquei que não há motivo para nenhum tipo de compensação de tua parte. Tua vida poderia ter escorrido pelas tuas mãos, mas eu a tirei, Otávio. Devolver o que te pertence é o mínimo que posso fazer. E como acha que podemos conviver debaixo do mesmo teto? Ainda mais remoendo o passado. Estou disposto a pagar tudo que vivemos nesses últimos tempos. A tua saída de casa, a minha desavença com o Valente, o período que passei no hospital. Tu pagas, mas não apagas. Não da minha lembrança. Por favor, não achas como se o que tu escondeste de mim não fosse motivo para desencadear a minha reação. Isso não está mais em discussão. Mas o fato de eu ter descoberto que ninguém é insubstituível. Aonde quero chegar? Que hoje eu voltei a ser aquele menino de quem tanto tu sentias orgulho profundo. Mas eu esperava que este sentimento fosse vivido pelo senhor em qualquer ocasião. Não somente depois de teres visto tão de perto a morte. Por esta razão, mereces ter de volta a tua vida. Não a quero, pai.
deixe-se tornar as coisas mais difíceis para nós dois, Otávio. Eu tive muita raiva do senhor, mas hoje eu vejo que se nada disto acontecesse, até hoje eu estaria infeliz, escondendo-me da minha própria família. Tu mesmo causaste a libertação do cativeiro em que eu vivia. O que dizes? Que pretendes continuar a morar com o Valente? Não, pai. Só que eu não voltarei para casa. Eu entendo que estejas revoltado, que queiras arrumar uma forma de punir-me, mas ocorre que eu, por favor, não penses que eu estou a executar uma vingança pessoal. Se eu quisesse mesmo a tua destruição, como pensas a meu respeito, sequer estaria aqui. Daquela casa, eu só quero os meus documentos e o meu carro. Otávio, tu tens uma casa. Aquele lar não é mais meu. Para morar lá, eu não volto. E a nossa relação, como fica? Da maneira mais saudável possível. Visita minha velha casa e tu terás livre acesso ao lugar onde vou morar. Mas cada qual em seu devido canto. Quem sabe eu posso arrumar-te um emprego na agência de viagens. Para depois dizeres que eu só consegui um trabalho por indicação tua? Sei que tens todos os motivos do mundo para não acreditares no meu arrependimento. Mas ele é sincero, meu filho. Eu sei, mas o que tu poderias me dar será concretizado em instantes. Estar de pé novamente. O resto eu conseguirei caminhando com as minhas próprias pernas. A resposta para o meu pedido de perdão eu ainda espero, Otávio. Sim, pai. Meu perdão tu já tens, e há tempos. Agora, quero que tu me faças um favor. Peças, o que bem entenderes. Ligues para minha mãe e avises que estou indo lá para buscar os meus documentos pessoais e a chave do carro. E para que tanta formalidade? Otávio, não és um completo estranho para ter eu que avisar a tua mãe da tua ida? Prefiro desta forma. Será que podes contatá-la? Claro. Claro que sim. Dora. Meu amor, o que houve para tu me ligares? Liguei apenas para avisar que Otávio irá até aí. Queres dizer que finalmente convenceste? Ah, graças a Deus. Vou preparar o quarto do nosso filho. Não, Dora. Otávio precisará buscar uns utensílios pessoais. Por favor, fique para receber o nosso filho. Está bem, então. Mais tarde eu te buscarei na clínica. Até mais tarde, então. Beijos, querido. Ela me receberá? Sim. Podes tu passar lá. Obrigado por ter ligado. E agora? O que pretendes fazer? Bem, eu vou vender o carro para vendê-lo. Não podes fazer isto com um presente que eu te dei, meu filho. Caríssimo, por sinal. Mas financiarei uma casa quando conseguir fazer negócio. Daí a minha necessidade de ter meus documentos de volta. Tato, sabes que a nossa casa está à tua disposição. Não há necessidade de fazer isto para provar que é um homem independente. A casa não é nossa, e sim tua. Foi com teu dinheiro que ela foi comprada. Quanto ao carro, ele está no meu nome, então posso usufruir dele da maneira que me for conveniente. O senhor terá que dar-me licença, mas eu preciso ir agora mesmo. Otávio, digas? Agradeças ao Valente pelo que ele fez a mim. O que ele te fez? Abri os meus olhos para o ser humano maravilhoso que é o meu filho. Está bem, então. Nos vemos. Bom dia, meu filho. Bom dia, mãe. Eu posso entrar? Que pergunta é esta, Tato? Claro que podes. Prometo não demorar muito. Queres ajuda para procurar alguma coisa, Tato? Não é necessário. Eu lembro muito bem onde deixei tudo. Kleber disse pelo celular que não vieste para ficar definitivamente. É verdade? Sim, é. Por que tortura da nós todos com teu comportamento? Teu pai aceitou conceder uma trégua entre vocês. Agora farás o papel de ofendido? Deixa o papai, não preciso, mãe. E não quero que sintam pena de mim. Apenas quero seguir a minha vida. Como? Causando dor à tua família? Será que não entendes o esforço sobre-humano que Kleber tem feito para restaurar a nossa família? Mais uma vez, o que percebo é que não estás preocupado comigo, e sim com ele. Pouco te importa se estou bem ou não, o importante é que ele esteja. Não jogues palavras em minha boca, Tato. Para que discutir o óbvio, não é? Volte para casa, meu filho. Entendas que é este o teu lar. Da decisão de ser dono da minha vida, eu não abro mão. Não correrei o risco de ver tudo sendo tirado de mim novamente. Isto não vai mais acontecer, meu filho. Não mesmo, porque eu não deixarei. O que pretendes fazer?
seguir a minha vida. Ignorando a nossa existência. Não condicionando a minha à existência de vocês. Por que te sentes tão ferido se foste tu quem escondeu a verdade? Quem mentiu para os teus pais? Omiti, o que é muito diferente. Mentira não deixa de ser um erro. Esconder a verdade também não. Já paraste para pensar que se a minha vida de antes não tivesse sido revelada, estaremos em harmonia até hoje? Se eu escondi foi para evitar esta situação. Não deixas de ser um erro o que tu fizeste, e por isso mesmo não pode ser justificado. Além do mais, isto causa um afastamento entre tu e teus pais, mas manter-se afastado é uma opção exclusivamente tua. Será bom para nós todos. Falas por ti mesmo. O que farás agora? Continuarás morando de favor na casa de um completo desconhecido? Minha situação na casa do Valente não durará para todo sempre. Mas para esta casa, como hóspede ou como filho, eu não quero voltar. Não viverei a mercê do dia em que eu possa cometer um erro e ser retirado daqui novamente. Como queres que pensemos? Não tiveste um caso com outro homem há 4 anos escondidas? Este foi o maior erro da minha vida. Ter dado ouvidos aos galanteios de Michel que provou não valer o chão que pisa. Prometo-te que não sofrerás retaliações. Passaremos uma borracha no teu passado. Esqueceremos tudo o que aconteceu. Como estás ávida por uma solução para os meus problemas agora? Agiste como se eu não existisse. Lembraste de mim quando meu pai esteve às vias da morte. Continuarás acusando-me de ser uma péssima mãe? Uma progenitora completamente omissa? O que eu quero é que tu e ele possas amar-me pelo que sou e não pelo que posso oferecer. Nosso amor é incondicional, meu filho. O amor até existe, mas não nos termos que tu defines. Posso tirar meu carro da garagem agora ou ainda tens algo a me falar? Tenho. Que Deus possa te proteger, filho. Desculpa. Ele não pode, mãe. Ele vai. Ainda que eu não mereça. Tato deixa, agora em caráter definitivo, a mansão da família Goulart, fazendo com que Dora lamente a despedida do filho, disposta a dar um novo rumo à sua vida. E naquela manhã, o lar do menino Tobias recebe a visita do saxofonista do Recife. Sentado num dos bancos do jardim, Joana aproxima-se do protegido e senta-se ao seu lado, olhando para o seu abatido rosto. Ele sequer nota a madre junto a si. Não estás feliz? Do que falas, madre? Do teu semblante. Ele não costuma enganar-me, Valente. Seja o que for, passará. Hoje não interagisse com as crianças. Não leste histórias para os órfãos, como sempre fazes. Queres desabafar com esta velha amiga tua? Não. Terás que desculpar-me, mas não acredito que esteja preparado para falar desta minha aflição com ninguém. Não me digas que são os comentários acerca da estadia do Tato em teu apartamento novamente. Meu problema é outro, madre. E independe dos comentários alheios. Trata-se de algo que somente eu posso resolver. Na dúvida de contar ou não para alguém, conte ao seu melhor amigo. O melhor que podemos ter, meu querido. Obrigado pelo conselho. Quando precisar, eu estarei aqui, Valente. Mas ele estará em todo o tempo. Joana beija a testa do músico e volta ao interior do orfanato, tentando aquietar o seu coração. O mesmo propósito é utilizado pelo professor de Olivia, que usa o seu celular para que a sua aluna comunique-se com Beatriz, aflita pela falta de comunicação com a irmã. Professor? Sou eu, Beatriz. Olivia. Finalmente! O que esteve a acontecer contigo para que não me ligasse ou não desse satisfação? Eu já estava preocupado, Olivia. Tinhas razão de sobra para estar. Não me assustes. Que voz é esta? Por favor, eu não quero que tu te preocupes comigo. Eu já estou bem. O que quer dizer que não estava antes? Diz, Olivia. Eu estou no hospital, mas estou voltando para a República onde estou hospedada. Sem rodeios, Olivia. O que te levou a ser internada? Beatriz, é muito longa a história para ser explicada pelo celular. Se não me falares nada, eu pego o primeiro avião e vou até onde tu estás. Tudo bem. Mas eu vou pedir-te apenas que permaneças calma. Antes, Olivia, não me faças rodeios. Eu fiquei alguns dias em cárcere privado. O quê? Que disparate é este? Não é absurdo nenhum, é a mais pura verdade. Lembra do Nicolas de quem eu havia falado há algum tempo? O que ele fez contigo, Olivia? Agora eu estou melhor, daqui a pouco eu saio do hospital. Mas ele raptou-me e tentou acabar com a minha vida. Parece até que estás a contar uma mentira. Quero dizer que ele fingiu ser uma boa pessoa. E se não fosse a mão de Deus, estaria morta neste momento e ninguém descobriria nada. Eu quero ir até aí. Ter certeza de que tu estás bem. Não é necessário, Beatriz.
O professor está retornando a Lisboa e estou voltando com ele. Bem que eu senti que alguma coisa de grave estava acontecendo. Deveriam ter me ligado quando tu foste resgatada. Preferi esperar eu ficar um pouco melhor para pedir ao professor o celular emprestado, já que ainda não havia voltado para casa. A tua casa é aqui. Tens que voltar o quanto antes. E o sacripanta foi preso? Está em estado grave. O médico contou que ele pode ficar em estado vegetativo, casa 4. Tomara que morra. Aliás, tem uma sugestão melhor. Que vá para a cadeia e pague por tudo que fez, mas definhando. É pouco para o canalha dessa estirpe. Pensamento, Beatriz. Depois do que ele te fez, não há como sentir pena. Se houvesse, faria questão de não senti-la. Mas tenho certeza de que estás bem mesmo. O professor já comprou as nossas passagens para amanhã de manhã. Acho que no começo da tarde desembarcaremos em Lisboa. Vou até lá para conferir se estás bem mesmo. Beatriz, o quê? Eu te amo. Eu também te amo muito, minha irmã. Não demores para voltar. Prometo-te que não. Até amanhã. Anoitece na linda Lisboa. Mas antes disso, Valente já está no Recife para retornar o seu posto de saxofonista do local, após dias afastado em decorrência do ferimento que sofreu. Ele recebe um músico e, durante o ensaio, conversa com o rapaz sobre as novidades que envolvem o seu sobrinho. Até que enfim chegou o dia em que o Kleber deixou se vencer por alguém. Jamais imaginei o meu irmão pedindo desculpas para quem quer que seja. Pelo pouco que conheço de teu irmão, eu também não seria capaz de imaginar. Mas é certa mesmo esta ideia do Tato de vender o carro para alugar um apartamento? Por que ele não muda então para minha casa? Porque ele não quer mais depender de ninguém da família Hélio. O que houve entre o pai e ele foi muito desgastante. Ele sente medo que as pessoas o julguem mal. Sei disto, Valente, mas trata-se do meu sobrinho. Como poderia pensar algo errado a seu respeito? Da mesma forma que pensaste que eu era o doador anônimo. Hélio, ele quer deixar para trás toda a mágoa que existe entre ele e a própria família. O que tu achas da decisão do Tato? Para mim, o ideal seria ele vivendo novamente em família. Mas é como diz aquele ditado. Cada cabeça é um mundo. Tanto tirando fotos do cara e pondo à venda na internet. Com licença. Podemos falar, meu querido? Vou deixá-los a sós. O que tu trouxe até aqui, Cissa? Isto.